Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Pela primeira vez na capital gaúcha, o Sonegômetro, painel que mostra valores da sonegação fiscal no Brasil, está instalado no Largo Glênio Pérez, junto ao Mercado Público, no Centro Histórico. A iniciativa é do Sindicato Nacional dos Procuradores da Fazenda. A carga tributária que cada brasileiro paga sobre produção e consumo é alta. Faz parte da rotina. Por isso, pouca gente tem o hábito de conferir quanto acaba pagando de imposto. Dificilmente. Não olho, mas sei que tem bastante. É tanto imposto que a gente paga, né, que e a gente não vê ações de fato dos nossos políticos lá. Não tenho ideia de quanto que está de imposto embutido. A alta sonegação fiscal por parte de grandes empresas é a maior crítica relacionada ao sonegômetro. São mais de 300 bilhões de impostos sonegados no país desde o início do ano. O cidadão que recebe pouco, ele compromete todo o seu salário com bens de necessidade e eles são altamente tributados, ao passo em que nos países desenvolvidos a tributação incide sobretudo sobre a renda e sobre o patrimônio, havendo uma progressividade real no imposto sobre a renda, o que não ocorre no Brasil. Nós temos denunciado que esse grande sonegador, esse grande devedor, ele traz um enorme prejuízo também para os pequenos empresários, para o pequeno empreendedor, porque sofre uma severa concorrência desleal. Abaixo dos números do sonegômetro está o valor da sonegação do ICMS no Rio Grande do Sul. De acordo com a FOSEF, Sindicato dos Técnicos Tributários, de janeiro a abril deste ano, esse valor era superior a 2 bilhões. Agora, como a gente pode ver, ele já ultrapassa os 4 bilhões e 500 milhões de reais. Que por trás da corrupção está a sonegação. 100 vezes maior. E o que nutre a corrupção no Brasil, nesse círculo vicioso, é a sonegação fiscal. Junto aos painéis, as notas secam ao lado da máquina de lavar, simbolizando a lavagem de dinheiro. A ação dura todo dia, com a entrega de material para a população. Em Porto Alegre, quinta-feira com predomínio de sol e pouca variação de nuvens. Faz mínima de 9 e máxima de 19 graus. No Vale dos Sinos, tempo nublado com algumas aberturas de sol. Em Novo Hamburgo, máxima também de 19 graus. No litoral norte, sol alternando com chuva em forma de pancada rápida e isolada. Em Tramandaí, máxima de 18 graus. Acidentes de trânsito derrubaram mais de 450 postes de luz nos últimos 3 anos em Porto Alegre. Esse tipo de acidente, além do perigo para motoristas e pedestres, ainda pode deixar até 30 mil pessoas sem energia. Nesses casos, os motoristas que provocaram os acidentes são acionados pela CE e precisam pagar pela reforma na rede elétrica. Patrícia levou um susto quando abria a porta para uma cliente na estética onde trabalha nesta quarta-feira. Um caminhão passou pela rua levando os fios da rede elétrica e derrubou um poste. Para o estabelecimento, foi um dia de prejuízos. Prejudicou em questão de agendamentos, porque computadores não funcionavam, porque ficamos numa fase só, secadores, alguns funcionavam, outros não. Acidentes que danificam a rede elétrica são recorrentes. Em toda a área de cobertura da CE, são mais de 5 mil casos por ano, somando os que envolvem queda de poste e aqueles em que há apenas o rompimento de fios. Em Porto Alegre, são mais de 1.000 ocorrências a cada ano. Segundo o levantamento da CE, a maioria desses acidentes ocorre nas noites e madrugadas de sexta-feira e de sábado. A principal causa é o excesso de velocidade. Em geral, o que a gente observa neste tipo de ocorrência é um dano bastante grande, né, e um risco à vida das pessoas e também um dano muito grande à estrutura de fornecimento de energia que a CE disponibiliza na sua área de concessão. Ela é
Renata. O que muita gente não sabe é que o motorista que provoca esse tipo de acidente precisa pagar pelo conserto. Cada poste danificado custa, em média, R$7 mil. Esse custo gerado para a concessionária, ele é cobrado do causador do acidente, né? A grande maioria dos processos que são efetuados, né? A gente faz um levantamento, identifica, documenta o dano, identifica o causador, aciona administrativamente este causador do dano e a grande maioria resolve esta pendência administrativamente. Caso o motorista se negue a fazer o ressarcimento, é aberto um processo judicial. A estimativa é que os prejuízos de 2014 até agora tenham somado mais de R$3 milhões na capital gaúcha. Instituições do Poder Judiciário apoiadas pelo programa Alcançando a Redução do Trabalho Infantil pelo Suporte à Educação organizam um seminário hoje e amanhã para debater o tema. Um dos objetivos é aumentar a conscientização sobre as leis vigentes. Além disso, especialistas poderão conhecer as ferramentas disponíveis para a eliminação do trabalho infantil em todo o mundo. O evento acontece no plenário do Tribunal Regional do Trabalho na 4ª Região. A crise da economia continua afetando o mercado de trabalho em todo o país. Segundo dados do IBGE, aqui no estado o desemprego voltou a aumentar no segundo trimestre. O índice de desocupação subiu 1,2% entre abril e junho, ficando bem acima da média nacional. De acordo com a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, o estado fechou o período com 530 mil desempregados, 75 mil a mais do que no trimestre anterior. Não importa a região, se o assunto é emprego, os números não são mesmo animadores. Só no Rio Grande do Sul, a população desocupada cresceu 51% no segundo trimestre de 2016, na comparação com o mesmo período do ano passado. Segundo o IBGE, o estado apresenta hoje a maior taxa de desemprego da região sul. São quase 9%. Em 2015, o índice não chegava a 6%. E em tempos de vacas magras, o desemprego cai como uma bomba nas famílias brasileiras. A desocupação, ela sofre pressão por dois lados, entendeu? Então, se nós usarmos, por exemplo, a família como exemplo, se o responsável pela família perde o emprego e diminui a renda da família, por um lado, ele também ele volta para o mercado de trabalho para buscar uma colocação e provavelmente outros membros da família que não estavam trabalhando vão entrar no mercado de trabalho para melhorar a renda da família. Porto Alegre foi a única cidade da região metropolitana que manteve a taxa de desocupação em relação ao primeiro trimestre. 8,7%. A secretária do Trabalho e Emprego da capital explica que o número reflete uma busca intensa por trabalho nos últimos meses. Para cada 200 vagas ofertadas pelo Cine, são até 1.000 candidatos. A maioria busca um salário de no mínimo R$1.000, mas quase 40% não completaram o ensino médio. A formação, a qualificação, né? Terminar o ensino médio, que é importante, hoje temos vagas bem competitivas, e também buscar outras áreas na parte de qualificação. Trabalhar com computação, Word, Excel, isso é muito importante hoje. E uma boa elaboração do currículo também faz parte. Dos setores pesquisados, apenas a construção civil mostrou tendência de crescimento para os próximos meses. O avanço, no entanto, tende a ser pequeno e gradativo. Mas outro fator também tem chamado atenção para a construção civil. Em apenas 6 meses, os salários do setor já diminuíram em quase R$200. Para os especialistas, o motivo é claro, tem sobrado mão de obra. Alexandre, por exemplo, foi encaminhado pelo Cine para uma entrevista num canteiro de obras. Ele tem anos de experiência na indústria, mas há 1 mês desempregado, tem topado qualquer negócio. A pessoa, como está parada, né? Essa coisa, ela tem que pegar para não ficar parado, né? Então, a alternativa é a construção civil. Salário não é como eu estava de operador de máquina, mas já agrada o salário. Em Porto Alegre, o consulado norte-americano abriu vagas de trabalho. A Embaixada dos Estados Unidos anunciou a abertura de uma seleção para 19 cargos de níveis médio e superior. Os salários variam de R$ 45 a R$ 115 mil reais por ano. A maioria das vagas exige nível fluente em inglês. Os interessados devem se candidatar até o dia 26 de agosto pelo site. A previsão é de que o consulado americano na capital seja inaugurado no início de 2017.
Policiais militares aprovados no último concurso serão convocados. A autorização foi aprovada ontem pelo governo do estado. São 530 PMs. 106 vão integrar o quadro do Corpo de Bombeiros. Antes de iniciarem o trabalho, todos passarão por treinamento. A contratação faz parte do Plano Estadual de Segurança, que prevê ainda a convocação de mais 1.300 brigadianos. Outra medida foi a prorrogação do concurso da Polícia Militar por mais 2 anos. Uma coletiva na Embaixada do Brasil em Buenos Aires, o governador José Ivo Sartori fez um balanço da missão gaúcha à Argentina. O primeiro resultado da missão da comitiva gaúcha na Argentina é a criação de um grupo de trabalho para fortalecer a participação do Rio Grande do Sul no mercado mundial de alimentos. Os ministros da Agricultura do Brasil, Blairo Maggi, e da Argentina, Ricardo Burjaile, devem se encontrar em solo gaúcho durante a Expo Inter. Sem recuperação econômica, nós vamos ter muitas dificuldades. Se trabalharmos juntos, mais facilmente venceremos essa questão. Nós também viemos aqui para marcar uma posição que desejamos um Mercosul fortalecido, ativo e capaz de unificar a todos os interesses econômicos, inclusive em relação ao mercado exterior. Outro resultado apontado é a realização de um seminário de inovação produtiva entre Argentina e Rio Grande do Sul, que deve ocorrer em Porto Alegre ainda este ano. O intercâmbio entre universidades também deve ser fortalecido. Na Serra Gaúcha, sol com muitas nuvens. Período de nublado com chuva a qualquer hora. Em Caxias do Sul, mínima de 10 e máxima de 17 graus. Em Passo Fundo, tempo instável com pancadas de chuva à tarde e à noite. Máxima de 18. Na região noroeste, tarde com aumento da nebulosidade e possibilidade de pancadas de chuva. Em Ijuí, mínima de 9 e máxima de 19 graus. Daqui a pouco, Porto Alegre ganha novo serviço hospitalar para tratamento de animais de estimação. E em instantes, exposição mostra documentos que marcaram a história, como que determina o fim da escravidão no Brasil. Fronteira Oeste, dia de sol com muitas nuvens, mas sem chuva. Em Uruguaiana, a temperatura volta a cair. Faz mínima de 5 e máxima de 20 graus. Em São Borja, sol com pouca variação de nuvens, máxima de 21. Em Alegrete, sol com aumento da nebulosidade à tarde, máxima de 20 graus. Quatro escolas municipais de Porto Alegre terão Wi-Fi a partir do ano que vem. A prefeitura vai investir R$ 470 mil na implantação do sistema de internet. A ferramenta poderá ser utilizada nas aulas, pesquisas e atividades pedagógicas de gestão. O sistema faz parte do programa de qualificação da educação e deve ser ampliado para outras 94 escolas da rede municipal. O Memorial do Rio Grande do Sul, localizado no centro de Porto Alegre, volta a apresentar exposição sobre a história gaúcha. A abertura foi na noite desta quarta-feira e contou com uma mesa redonda formada pelos historiadores Cláudia Wasserman, César Barcelos Guazelli e Paulo Stout Moreira. A exposição Linha do Tempo de História do Rio Grande do Sul conta a trajetória política, econômica e cultural do estado em 52 módulos e 36 painéis temáticos. Os agendamentos para visitação mediada e para demais projetos devem ser feitos pelo e-mail ou telefone. Arquivos do Brasil, Memória do Mundo. A exposição que integra um programa da Unesco está em Porto Alegre e pode ser visitada até o dia 27 de outubro. Quem for conferir terá a oportunidade de ver de perto documentos que marcaram a história do país.
A exposição é dividida em três partes. A primeira, no prédio do Ministério Público Federal, mostra documentos históricos e vídeos relacionados ao período colonial e à escravidão, como esta réplica ampliada da Lei Áurea. A chegada dos italianos e alemães ao Brasil também é resgatada com cópias de arquivos da imigração. É a primeira vez que os documentos estão deixando o Rio de Janeiro. Eles estão do Arquivo Nacional, estão vindo a Porto Alegre e saindo do Rio de Janeiro pela primeira vez. Temos, então, de parte da Justiça, a Justiça também se insere nessa exposição, porque dois processos decididos pela Justiça Federal estão incluídos nas memórias do mundo da Unesco, que contribuíram para o avanço dos direitos sociais. A segunda parte da mostra, na sede da Justiça Federal do Rio Grande do Sul, evidencia documentos sobre política e censura no Brasil. E no Tribunal Regional Federal da 4ª Região, estão expostos registros sobre ciência e evolução urbana. A exposição Arquivos do Brasil, Memória do Mundo, segue até 27 de outubro. No Cine de Porto Alegre, a edição mensal do Dia D acontece nesta quinta-feira até às 5 da tarde. Estão abertas mais de 120 vagas no mercado de trabalho para pessoas com deficiência. Entre outras, para atendente de call center e analista de sistema. Os interessados devem comparecer com carteira profissional, CEP, PIS e comprovante de residência, à esquina das avenidas Mauá e Sepúlveda, no Centro Histórico. A gente fala agora de saúde animal, porque Porto Alegre terá mais um espaço para o tratamento dos animais de estimação. Na próxima segunda-feira, começa a funcionar o Centro de Saúde Veterinária da Uniriter, na Zona Norte. Bacana, né? O local inaugurado nesta quarta-feira vai oferecer atendimento clínico e cirúrgico, além de serviços gratuitos à comunidade. Com uma área de 2 mil metros quadrados, o espaço tem capacidade para realizar 1.700 consultas e 280 cirurgias por mês em cães, gatos e animais silvestres. Nós vamos realizar aqui consultas nas mais diversas áreas da medicina veterinária, vacinas, nós vamos ter um centro de diagnóstico por imagem e um centro de diagnóstico laboratorial, fisioterapia e reabilitação, nutrição animal, etologia animal, né, quimioterapia, além de cirurgias de pequenos animais, né, cães, gatos e animais silvestres. O centro veterinário também será destinado para aulas práticas e pesquisa dos alunos do curso de veterinária. Vai colocar em prática o que a gente vê na sala de aula. Então é alinhar a teoria com a prática, ter essa rotina de ambiente hospitalar. Os procedimentos serão cobrados, mas ações comunitárias dos estudantes farão atendimentos gratuitos para moradores carentes do entorno. A Uniriter vai realizar diversos projetos de extensão focados na comunidade mais carente, né? Um exemplo disso é uma disciplina que nós já temos rodando na medicina veterinária aqui, que é o PIC, né? Que é o Programa Interdisciplinar Comunitário, que já está mapeando os animais do entorno, né? Quais são as principais doenças que afetam esses animais. Além deste centro, Porto Alegre tem um Hospital de Clínicas Veterinária da URGS, no campus Agronomia, que oferece atendimento com custo acessível. Em dezembro, deve ser inaugurado, na Lomba do Pinheiro, o primeiro hospital público veterinário da capital. Na região central, quinta-feira de sol com aumento de nuvens ao longo do dia. Em Santa Cruz do Sul, as marcas ficam entre 9 e 18 graus. Em Santa Maria, tempo nublado com algumas aberturas de sol. A máxima também chega aos 18. Em Cachoeira do Sul, predomínio de sol com pouca variação de nuvens. Mínima de 9 e máxima de 18 graus. A seguir, Lendas de Montenegro. Livro infantil traz histórias e curiosidades de um dos principais municípios do Vale do Caí. Na região da Campanha, tempo firme e ensolarado. Em Bagé, faz mínima de 4 e máxima de 18 graus. Em Pelotas, tarde de sol com poucas nuvens, máxima de 19 graus. No litoral sul, tarde de céu claro. Em Rio Grande, a temperatura varia de 10 a 18 graus.
Movimento conhecido pelo subjetivismo, lirismo, rimas em suas poesias e obsessão pela cor branca e pelo claro. O simbolismo teve representantes no Brasil como Cruz e Souza e Alfonso de Guimarães. Mas além dessa dupla, outro escritor se destacou no simbolismo, Eduardo Guimarães. Para falar dele também, de sua obra, está conosco aqui no Canal Aberto, lá direto da FM Cultura e apresentador do programa Tons e Letras, o Luiz Dil. Contigo, Dil, boa tarde. Boa tarde a todos. Hoje eu vou falar do Eduardo Guimarães, grande poeta gaúcho. Ele que nasceu aqui em Porto Alegre em 1892 e morreu no Rio de Janeiro em 1928. Ele foi tradutor, foi bibliotecário, jornalista e começou a publicar suas poesias aos 16 anos de idade. O Eduardo Guimarães é um dos grandes nomes do simbolismo e ao lado de gente como o catarinense Cruz e Souza e o mineiro Alfonso de Guimarães. Aliás, o simbolismo aqui no Brasil, ele teve essa característica, né? Eram regiões periféricas, consideradas periféricas, ele teve uma grande aceitação. Rio Grande do Sul, Santa Catarina e também Minas Gerais. E o simbolismo que pregava o anti-intelectualismo, pregava a musicalidade e também a utilização de metáforas. O principal livro do Eduardo Guimarães é esse aqui, né? A Divina Quimera, que saiu pela primeira vez em 1916. A gente encontra aqui nesse livro especialmente poemas dedicados ao amor e também à busca do inatingível, né? E aqui a gente percebe justamente essa musicalidade, o lirismo musical do Eduardo Guimarães. Aqui no livro também a gente encontra alguns poemas, algumas poesias dedicadas à saudade, à melancolia e o que surpreende, de certa forma, porque se esperava de um poeta gaúcho que ele falasse do nosso passado heróico, né? O passado heróico do Rio Grande do Sul. A Divina Quimera, do Eduardo Guimarães, um livro para ser lido e também para ser relido. É isso, eu volto com vocês aí no estúdio. Secretaria de Estado da Cultura e a Casa de Cultura Mário Quintana estão promovendo o projeto Que Mário, que tem como objetivo buscar convidados para uma conversa sobre as diversas faces de Mário Quintana. A realização faz parte da programação Mário 110, que tem por finalidade celebrar o aniversário do poeta com uma série de atividades. Nesta quarta-feira, no Teatro Carlos Carvalho, com a mediação do escritor Armindo Trevisan, a convidada foi a fotógrafa Dulce Helfer. O projeto ocorre uma vez por mês e já tem as próximas datas confirmadas: dias 21 de setembro, 19 de outubro e 16 de novembro. O evento é aberto ao público e tem entrada gratuita. Um livro que já foi publicado para os adultos promete conquistar também o público infantil. Lendas de Montenegro traz histórias e curiosidades de um dos principais municípios do Vale do Caí. Mas para que a obra ganhe a imaginação das crianças, toda ajuda é bem-vinda, como você confere na reportagem da TV Cultura do Vale. Esta família é muito unida, especialmente na hora de criar. Com o pai designer e a mãe professora de artes, Matheus e Gabriel herdaram o gosto pelos desenhos. E o trabalho em família foi decisivo para a produção do livro A Adaptação das Lendas de Montenegro para Crianças. A ideia surgiu quando a gente finalizou o livro Menina Figueira, né? Então a ideia já estava meio se consolidando de criar a ideia das lendas de Montenegro, mas adaptadas para uma linguagem infantil, uma linguagem para crianças, né? Então a Tatiana do Espírito Santo criou os textos, ela adaptou essas lendas, que é do Montenegro Ontem e Hoje, volume 2 de 92, né? Mas que era um acesso meio restrito e a linguagem um pouquinho difícil para criança, né? Então a gente teve a ideia de fazer a adaptação para as crianças com a ilustração do Matheus, que é meu filho, né? E a gente está procurando agora apoio para fazer a impressão do livro, né? Para fazer a impressão e o lançamento dele. O objetivo é imprimir 1.000 exemplares e lançar até o final de outubro. A gente tem duas formas, ou empresas que tenham interesse em fazer o patrocínio, né, com apoio cultural, pode procurar a gente através do site lendasdemontenegro.com.br ou pelo Facebook, que também é Lendas de Montenegro, né, Facebook/Lendas de Montenegro.
E a gente criou uma campanha que é um financiamento coletivo para pessoas que querem participar e já garantir o livro, né? Então ela entra pelo site do Catarse, tem essas informações no site do nosso Facebook ali, como faz a doação. As ilustrações do Matheus, de apenas 11 anos, vão facilitar a compreensão e o interesse das crianças pela leitura. Um trabalho que, na verdade, foi pura diversão. Claro que foi muito legal e eu também gosto de ter ali o texto para eu desenhar, porque eu posso pegar as ideias da diretora do texto e pensar como é que eu acho que fica mais legal e desenhar. Canal Aberto volta amanhã, em seguida vem Plano de Jogo. E outras informações no segunda edição, às 7 da noite. Boa tarde. Boa tarde.